Olá! Em operação desde julho do ano passado, o novo Banco de Desenvolvimento criado pelos países do BRICS, bloco formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, deve aprovar os primeiros projetos agora em 2016. A ideia é financiar iniciativas que envolvam a área de infraestrutura e que tenham perfil de sustentabilidade. Qual a importância dessa nova instituição financeira? Para falar sobre o assunto, convidamos o embaixador Samuel Pinheiro Guimarães, ex-secretário-geral do Itamaraty. Olá, embaixador, muito obrigada pela sua presença, seja bem-vindo. Olá, Clara, muito obrigado pelo convite para participar aqui do programa de entrevista da NBR. Bom, para a gente começar, então, eu queria que o senhor explicasse em que contexto, né, nasceu o BRICS. Olha, o BRICS nasceu num contexto até interessante, que foi um estudo de um economista em que ele diz que os países mais importantes para investimentos seriam os países, o Brasil, a Rússia, a Índia e a China. E que ele juntou as primeiras letras e formou a palavra BRIC. E BRIC tem um, pelo som, o significado de tijolo, né? Isso foi por volta de 2004, por aí, né? E já havia anteriormente a ideia de colaboração entre os grandes estados da periferia, né? Depois começaram as reuniões de ministros e, eventualmente, a primeira de presidentes em 2009. E aí a África do Sul entrou também, né? Mais tarde, né? A África do Sul ingressa e o grupo passa a chamar BRICS, né? E o que que esse grupo representa hoje no cenário mundial? Que peso tem? Olha, é um peso muito importante, porque os países do BRICS em conjunto correspondem a 40% da população do mundo e a cerca de 20% do produto mundial. Que é toda a riqueza, né, produzida toda a riqueza pelo planeta, do mundo, né? Né? E tem sido os países, principalmente a China e a Índia, que têm crescido de forma mais acelerada. Então, quando se diz que o BRICS contribui para o crescimento recente, tudo bem que nos últimos anos que não tem havido crescimento, mas na realidade se deve à China, principalmente, e à Índia, né? Agora, embaixador, por que criar um banco? Enfim, que lacuna essa instituição financeira vem preencher? Veja, até interessante lembrar um fato que é o seguinte. Quando o Banco Mundial foi criado, em 1946, os primeiros empréstimos pedidos foram da França e do Chile. O do Chile foi negado. O da França foi aceito com a seguinte condição: que os técnicos do banco monitorassem a política econômica da França, e o Departamento de Estado pediu que o governo francês demitisse os membros comunistas do governo. Ou seja, tinha uma ingerência, né? Tinha enorme, um preço. A ajuda tinha enorme, um preço, né? Enorme, né? Então, justamente, no BRICS, o que se pretende é que não haja condicionalidades. Aí seria um pouco difícil, né? Esse é um primeiro ponto importante, né? Segundo, facilidade maior de acesso. Por outro lado, o próprio Banco Mundial passou a se voltar muito para a luta contra a pobreza, programas de saúde, contra a fome, assim por dizer, educação, né? E há uma necessidade enorme de investimentos em infraestrutura. Se estima que as necessidades mundiais e infraestrutura sejam de um trilhão de dólares por ano. O que isso é? Importos, aeroportos, ferrovias, rodovias, sistemas de comunicação, né? O que é um valor extraordinário quando você leva em conta que o produto interno bruto dos Estados Unidos é de 15 trilhões e que o produto mundial é por volta de 60 trilhões, um trilhão de dólares por ano de investimentos em infraestrutura é muito. Então, as necessidades são muito grandes. Que diferença principal a gente poderia destacar em relação aí a organismos multilaterais existentes hoje, como o Banco Mundial, o FMI, enfim, o que que o Banco do BRICS vai ter de diferente? Primeiro que nesses organismos, quem tem a voz de comando são os países altamente desenvolvidos e que muitas vezes usam esses mecanismos para influir sobre a política econômica dos países que se socorrem desses mecanismos, né? Influir, estabelecer
o que eles chamavam de condicionalidades. Quanto que no BRICS não se pretende isso. Quer dizer, o que se pretende é examinar se um projeto de infraestrutura é, digamos, está apresentado de forma correta tecnicamente e se o país vai ser capaz de pagar, né? De modo que é uma diferença grande. Quer dizer, essas instituições são utilizadas politicamente. O Banco dos BRICS não terá essa característica. Agora, a ideia inicial é atender Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, ou outros países também podem ser beneficiados? Outros países também emergentes poderão participar, quer dizer, no chamado novo Banco de Desenvolvimento, né? Ele, digamos, na sua composição, ele pode ter inclusive países desenvolvidos, podem vir a ser membros, né? Mas que os BRICS teriam controle sempre de 55% dos votos. E que os países desenvolvidos nunca poderiam passar de 20%. E nenhum país, fora os BRICS, poderia ter mais de 7%. Então isso faz com que o banco, digamos, atenda mais aos interesses dos países em desenvolvimento e principalmente dos próprios BRICS, né? Bom, além de um banco, há também um fundo de emergência com aporte de 100 bilhões de dólares. Como é que a gente poderia utilizar? Para dificuldades de balanço de pagamentos, né? Porque normalmente, historicamente, né? O fundo monetário é que socorre os países em situações de emergência. Então vejamos o caso da Grécia agora. É uma troika, chamada troika. O fundo monetário, o Banco Europeu e a Comissão Europeia. E que tem imposto à Grécia programas de uma austeridade extraordinária. E parece que não tem saída, né, embaixador? Não, a saída é, digamos, a situação da população é dramática, né? Então, esse arranjo de reservas, ele pretende atender os países do BRICS, que eventualmente tenham dificuldades de pagamentos, né? E que eles podem se socorrer dessas reservas, né? E elas, interessante que elas continuam a fazer parte das reservas dos países. Então não são descontadas das reservas, né? Elas ficam à disposição, em caso de emergência. Então a China participa com 41 bilhões, a Rússia, o Brasil e a Índia com 18 bilhões, e a África do Sul com 5 bilhões. E a possibilidade de se socorrer do arranjo, há um percentuais, a China no valor de 0,5 daquilo que ela contribui, né? Multiplica por 0,5, isso é até o total de 20 bilhões. No caso do Brasil, o fator é 1, então seriam 36 bilhões, né? E no caso da África do Sul, creio que o fator é 2. A vantagem de não ter empréstimos do fundo, quando o Brasil saudou os empréstimos, é que a política econômica deixou de ser supervisionada e determinada pelo Fundo Econômico, pelo Fundo Monetário Internacional. E o país recuperou a sua soberania na área de política econômica. Bom, embaixador, não é de hoje, né, que o Brasil vem cobrando mudanças aí, né, nos organismos multilaterais, FMI, Banco Mundial, Conselho de Segurança das Nações Unidas, para que tenham mais representatividade. Porque quando foram criados, o cenário era um. E hoje a realidade é outra, né? Enfim, como esse é um processo difícil, complicado, enfim, esse banco do BRICS vem para dar também essa resposta, esse recado? Estabelece, digamos, os BRICS, inclusive, uma das suas áreas principais de ação é, digamos, a cooperação para mudar as regras de governança do Fundo Monetário e do Banco Mundial. Isso é, fazer com que os países como a China, a Índia, Brasil e tal, tenham uma participação maior, né? Essas novas percentuais já foram acertados, mas sofrem a oposição do Congresso americano, no caso do Fundo Monetário, né? E no caso do Banco Mundial, creio que já ficou decidido. E aí a China, a Índia, o Brasil passaram a ter poder de voto maior. O que isso significa?
influir sobre a concessão dos empréstimos. Vamos supor que um país que não agrade, cuja política não agrade os países, digamos, altamente desenvolvidos, peça um empréstimo ao banco. Se países emergentes têm um maior poder de voto, eles podem influir e favorecer a concessão do empréstimo. Enquanto que outros países podem dificultar a concessão do empréstimo para influir sobre a política econômica daquele país. Embaixador, de que forma isso pode ter reflexos, né, no dia a dia do cidadão brasileiro, não só do brasileiro, mas também, né, da população que mora nos outros países, né, na Rússia, na Índia, na África do Sul, enfim, na China? Como é que isso chega até a nossa realidade? Chega pelo seguinte, por exemplo, no caso brasileiro, né, no caso dos BRICS e do Brasil. O Brasil já integralizou uma parte do capital, terá que integralizar 10 bilhões, que as cotas são iguais. O Brasil já fez uma integralização de 150 milhões de dólares. E já apresentou projetos de energia renovável no valor de 600 milhões. Não é? Então, digamos, a expectativa é de que... A expectativa é sempre essa, é óbvio. De que o país venha a ter mais recursos do que poderia obter no mercado internacional a taxas menores, né? E, portanto, aumente a sua capacidade de investir na sua economia. O que gera mais empregos, o que gera, no caso, de energia. Essa questão ambiental, que é fundamental, né? Além da questão ambiental, mas a própria geração de energia, não existe desenvolvimento sem energia. Não existe. E sem tecnologia. Como também podemos ver nesse estúdio aqui. Com certeza. Né? Então é importante, para aumentar a produção de um país, isso é para que ele cresça mais, é necessário aumentar a oferta de energia. Para aumentar a oferta de energia, precisa instalar usinas, no caso do Brasil, a maior parte em usinas renováveis, né, de energia renovável, mas de, também de novas fontes de energia, né, renováveis. Então, digamos, isso atinge o cidadão diretamente. Não cada um dos cidadãos, claramente, certamente aqueles que vão participar daqueles projetos que são beneficiados, vão ter emprego, sentirão isso diretamente, mas toda a população, na medida em que, enfim, tudo isso contribui para custos de energia mais baixos, para menor agressão ao meio ambiente. Né? No banco dos BRICS, a sede, você havia mencionado que é em Xangai, né? O presidente é indiano, são quatro diretores, um deles é o economista Paulo Nogueira Batista. Brasileiro, né? Brasileiro, com grande experiência como diretor do Brasil no Fundo Monetário. Então ele está participando de forma muito grande, como presidente do Comitê Operacional, na organização das regras dos BRICS, né? E já outros países que se fala que gostariam de pertencer aos BRICS, como a Turquia, Singapura, a Coreia do Sul e o Irã. Tá certo, então, embaixador, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Pela sua aula. Que e aula. Até uma próxima oportunidade. Eu acho, muito obrigado. Obrigada, foi um prazer. Bem, outras informações, então, sobre esse assunto no site do Itamaraty. E para rever essa entrevista, é só acessar o nosso canal no YouTube. Muito obrigada pela companhia e a gente se encontra no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.